看一下吧。哎，说起这，啊，这个神话角色，我看他的动作还是非常炫酷啊，非常流畅的那个。哇哇，酷炫！其实他这个专属繁星灿烂时，对吧？那下面也给大家看看咱们的这个全新的这个系列转盘的设计是怎么样的啊。其实整体品质，我个人觉得是啊，vai ser uma coleção de armas ó。这里面呢，其实可能有些小伙伴也知道了，是一个相关的主题系列，对吧？那这一次呢，会包含 Switchblade RPD Grossa XPR SVD e uma luva de boxe。可以有自己的这个星座本命枪，哎。Vai ser uma coleção。咱们来看一下呗。Porque sempre as novidades saem no chinês. É porque eles têm o direito, né, de... De passar as coisas, né? É, a prioridade é... Que isso? Que arma é essa? Meu Deus, que arma é essa? Isso é montagem? Que isso, cara? Mano! Caraca, é a Uzi mítica! Meu Deus, que é isso, cara? Aí, o mapa novo!差异啊，对，因为tem um tá em trâmite, né, a questão de banimento de loot box, essas coisas, microtransações dentro de jogo, jogos aqui no Brasil, só que até agora nada, né? O mapa é muito bonito, mano.骑士车站也是它贯通整个克莱格勒轨道的中心点，在这里大家可以通过现在看到的这个轨道非常方便的进行转点，这里这个轨道是从南到北贯穿了整张地图的，而且这个周围有非常多的建筑物啊，比如像这里看到的广场啊、加油站啊之类的，这些建筑物里呢物资也都非常丰富，然后大家跳伞落地之后呢也是可以去进行一个轨道。Esse mapa aí, ele...Ele era pra ser mapa do Warzone, mano. Interessante, né? Lá no Warzone eles chamavam Montes Urais. E pegaram lá do Warzone porque não colocaram, colocaram no mobile. Tem mapa... É, tem uma parte dele que tá fechada, né, do mapa.再到里面每一层楼其实都是有很大的问题，然后大家在这里交战也一定要记得报警团，不要被以少打多了，这里感觉细节很多，对，然后这个镜头呢是一个藏在这里面的一个秘密房间，后面会给大家再做进一步的讲解，大家上秘密了吧，猜猜看，对，卖关子了，然后这边来到这个宁静教区这边，对吧，这个是我们地图西北侧的一个 View Dashing， 我们 gravei vídeo aqui pro canal， 会相对远一些，独立一些，然后像我们刚才看到的教堂还有民房等等，这里整体的建筑密度也是很高的，然后资源也非常高。 Mano, é porque muitos não jogaram BO3, BO4, não jogaram o Infinity Warfare, Advanced Warfare. É loucura, mano, esses códigos. Cheio de coisa viajada. Esse mapa vai ser permanente? Vai ser permanente, mano. Olha essa parte aí da igreja, mano. Que bonita. Caraca, mano.然后像这个教堂的顶部也是一个制高点，你甚至在这个里面想转点的时候也可以到那个最上面去做一个。Ainda existe possibilidade de lançar a versão de PC? É, rapaz, a esperança é a última que morre, né? 是哪国语言？大家不知道的说一下。喜欢的动物园这个区域，对吧？这个这张这个地方呢是地图东南东北端。Valeu, Bruno, por virar membro, seja bem-vindo. Boneca, é nóis. Queria saber se vai ter o 120 FPS no modo Battle Royale, cara. Vamos ver se eles vão liberar em algum momento, né? Da palhaçada de travar. Já tem no COD Mobile chinês. Tem um celular que roda 144. Eu mostrei aqui em live. É o Redmi K70 Ultra. Já tá rodando 144.对，然后大家到时候上线了之后，有兴趣也可以去地图园。É a cara do Brawl do Racionais, cara. 互动一下啊，会有挺有意思的场景发生的。哦，也是有一些小秘密。Não, mapa de torneio não. Galera, como é que vai colocar um mapa novo no torneio? Só pode jogar uma vez por semana. Não faz sentido. 嗯，对吧？
这个是在地图的，ficar o mapa lá pra jogar todo dia。疗养院的一片工业园区，这里整体的话平坦的厂房会比较多，没有很多的高低差，然后其实整体的搜索体验会比较流畅，就你从左到右或从右到左一条路就搜完了，更加空旷一些。对，不过这里的话，因为它相较于其他的，ainda não, Felipe。Mapa ser leve? Eu acho que não. Tem muita coisa. Mapa. Pesadinho. Meu Deus, o comentário do cara. Vai. Mano, eu... deixa quieto. Tô doente mental. Dei ban já. Tá vindo o cara pra trás? Parece que sim, ô Flames. Bonito o mapa.然后在刚才我们也有说，可能比如说主要的区域里面，我们也都准备了一些玩法或者彩蛋。我们接下来有一个额外的视频来给大家看一下。哦，就刚刚提到的很多秘密啊，是比如说像大家关注的列车啊之类的。Aí, aí, ó. Vai ter o trem, ele fica passando pelo mapa, mano. Vai ser andando, maneiro, mano. Essa parte aí é da hora. Tem que fazer Caraca, mano, tem como tu mexer ali nas linhas. Perde, mano. Olha isso. Pra tu fazer a rota do trem. Olha isso. Olha lá, ele tá vindo. Maneiro, mano. Pô, da hora. 看到了小方块在移动，对吧？是的，是的。而且，mas o ruim que tu esperar, até tu esperar chegar e sair, tu já tomou uns teco, né？在动物园的那些玩家也能看到、听到这辆车行动的轨迹。啊，基本上召唤所有玩家过来一起。大家都可以看，因为我看那个列车是在高处的，是那种铁轨的。是的，是的，它是挂在空中的。对对对。也就是说，很有可能敌人会跟列车一起来到这个骑士车站。等于召唤的是自己的盒子，我。对。为自己提前做好准备，我。是的，省得。那个没法，大家可以在这个视频中看到，就这时候列车已经开过来了。然后那，好了，关于能不能坐的话，那这次确实比较遗憾，我没有办法让大家坐这个东西转点，但也已经有轨道了嘛。但是这个列车里呢，你把它调度过来之后，里面会有丰富的物资。哎，我看到有个蛋糕。E vem cheio de loot ali, hein? 对对。Bem recheado, hein? 色的光呢，其实就是这个版本，我们也在克莱格勒里面加了新的红色的武器，跟之前的类似于我们的热成像点五零啊。BY15 啊 ,Hogger6 啊类似的这样的武器是一个系列的，大家可以到时候去体验一下，这个是一个全新的体验，也是新的惊喜。对，可以可以。然后目前我们看到呢，就是一个通过滑轨从南到北一路转移的过程，我们是从疗养院的海边出发，一路来到骑士车站。我们应该可以用通过这个在整个地图进行转移吧，对对对，相当于你可以一路从南。Bom dia, bom dia. Meu chat travou, mano. 刚才说的宁静礁相对独立的。Tá no outro. 以外，其实大部分的地方你都是可以通过这个滑。Caraca, mano. 还可以一边滑索一边看。Caraca, eu pensei que meu chat estava travado. 看到你。Perdão, mano. 就被拘了。这个机制其实真的让整个游戏的这个打。Sejam bem-vindos. 节奏变快。对，节奏什么都不太一样。Vamos para a fuga. Arma nova, prestígio.Não, ainda não. A gente pensa que tá logo ali. Tomara, né? Achando que tem tá pra fazer loot? Pô, acho que tem como você entrar nele sim. Deixa eu. Talvez tenha como você. Ó, ó lá, easter egg do ursinho, ó. Já tá. Ó, easter egg do ursinho, hein? Já deram spoiler, hein? Olha lá, ó, easter egg do ursinho.是的，当然那只有支配胜者拥有嘛，对吧？哎，告诉纳托，模式里从来没有这些小彩蛋什么乱七八糟的啊，对吧？它也不影响啥东西，只有战场玩家有，我就不是战场玩家，我就不。Abriu alguma porta ali agora？ 那也是，对吧？哦 ，Abriu a porta， caraca， a porta lá em cima， mano。假人什么的这些，我们。E que tem entra aí para nós ver？ 外后续我们有机会也会给大家带来更有意思的这种小惊喜。这是什么呀？对，在这个房间里，对吧？除了常规的像医院彩蛋这样的物资，我们也有一些像地图的趋势译文，也会被放在这个房间里，而且每次啊，看到了哦，frango。刚才上面写的是这动物。Ai, pessoal, esse fove tá gigante.
这个就是我们刚才所说的，像动物园里面可以跟大家进行。大空干部局长嘛哟。打不炸的，你可能得需要跟他跳舞互动，达到一定时间。跳舞可能会有。行了行了，你们觉得这很有意思是吧？很好玩吗？玩啊、太过分了啊！怎么这么敏感呢？我是真爱粉，知道吗？你是 OK OK。虽然这个机会跳舞，但是。Acho que tá legal do robôzinho. Esse aqui é...这个呢是我们刚才有提到的，就是大家也在国庆宣传片里有看到的小蜘蛛，然后看到这封信大家肯定就很清楚。E tem jeito não, quem mora afastado do servidor é complicado, Raniel, ping é maior. Servidor em São Paulo. Mas tá mais amplo, né, o campo de visão.对，大家今年也欢迎大家来收集，看看我们又跟大家说了些什么。这小蜘蛛哦 ，loot 巴卡拉金，就是随机在啊，这就 loot 刷新。在地图上的每个区域其实都有一些。Essa galinha com hormônio. Mas com ela 互动的时候 ，o tamanho do frango. Caraca, essa aí é pro Natal. 别打了，那是 Chester. 他是无敌的，不要怕，没关系的，没关系的啊。在视频拍摄中，没有任何一只鲲受到伤害啊。那你对对是的，他们是无敌的。嗯。Ovi grande é chato. Pô, tá doido. Ovi grande 狠狠加强了一波。Polui nada. Fove pequenininho que tu vai tomar um atraso. Já com fove reduzido você vai reduzir o campo de visão. Ih, caraca, outro lugar secreto. Aí. Caraca, um cheio de easter egg, mano. Que isso, mano?和那个房间吗？那这个里面究竟有什么，对吧？有什么等着大家？这个可能。Caraca, um bunker, doido. Ah, isso aqui é um. Isso aqui é um teaser da mini campanha. Ó. Isso aqui vai ser. Isso aqui é mini. Vai ter mini campanha. Mini campanha. Pô, vai ser maneira a campanha, parece, hein? Tomara que seja uma coisa maneira, mano. Pô. Lembra que campanha? Galera, desde o segundo ano do jogo, aniversário de dois anos, eles colocam uma campanha, uma história dentro do jogo, né? A melhor história foi de dois anos, do mapa Blackout, né? Então é uma mini campanha pra você fazer, é um modo história, fazer algumas missões. E esse ano vai ter também. Então espero que seja uma campanhazinha decente, né? E não. Lá não tem, lá não tem Twitter também não. Não tem rede social nossa nenhuma, pô. Não tem Instagram, não tem TikTok, não tem Twitter, não tem Facebook, não tem. É tudo só deles lá, o negócio deles. Não. Galera, ontem eu gravei vídeo de buff de nerfs no canal, é o Lucas. Esse aí, Feiro.Eu tenho a Bilibili no celular, é bom que é cheio de vídeo que o YouTube pagou. Aí, vai ter alguma coisa aí com esse robôzinho, vai fazer alguma coisa, mano. O que vai servir esse robôzinho aí? Fazer upgrade de alguma coisa. Ah, rapaz, eu tô achando que esse robôzinho vai ser seu aliado ali pra você usar ele, hein. Deve ser um pet? Pensou?卡牌那种游戏的感觉，就是我很依赖我的这个组合策略。Para vocês, não tem como. Aí, ó, finalização nova. Tô. Ah, ó, melhorou um pouco, tá evoluindo. Rapaz. Legal, já deu um passo. Adiante.
OK， 那么大概哎，recuperei seu aniversário。我把它放在 tela para vocês aí， ó。威逼利诱打引号的，不是真的威逼利诱啊。Aí, ó。我刚刚那个问题呢，就是说。recuperei seu aniversário。进行一个小小的调整。Legal, personagem。更完整，然后再给大家会让大家体验。是的，是的。对对对。Um ICR。还有三个问题啊。Caraca, personagem bonita, cara。啊，排位有没有考虑过就是出现那种班地图？武器了耶。一些禁用武器，啊，就比如像航站楼这种地图。有十个人，基本上九个人都在打。啊，你也是呢？啊，那我有些队友他可能不会玩狙，因为有时候地图一下出来，两个都是航站楼，你被迫选了这个地图。啊，倒其实没有这么强制的要求，但是我们一定会要求每个策划他每个月有体验时长，因为144 FPS Quad Mobiles。所有的策划账号其实有一定的白名单，这个白名单其实方便于我们做一些很多的。那群里就有144。方便我们监控每个人的那个游戏时长。对，其实从上到下，我们老板的要求就是。做各个游戏的项目的策划，一定要对自己的游戏要个。哇塞，não é esse aqui não, não é possível。甚至我最早的时候还是两指，为什么呢？因为我一开始想说，我们整个游戏的二指的玩家，玩家比较多嘛，八成以上。嗯，二指玩家其实非常多的，而 COD 键开进开我的。É esse aqui, é quatro tela。甚至在一键开进开我上做了更加的那些细节优化，比如包括立即开进开。Tela desse aqui, é quatro。持续迭代，观察这类玩家他们的使用方式来的，都算是很厉害的一些方式，它可以让二指玩家都可以能够。打到传奇，就是 对，所以我也一直是用这个方式在玩，但是有很多玩家吐槽我。Eu acho que se tiver a tela de 144, já jogar o chinês já libera já。差不多一个手势，就因为对我对吧？那我就玩三指，当然提升了一些。当然我们。